Apesar de uma rotina saudável, a professora de Pilates, Elaine, viu a ansiedade crescer durante a pandemia. Tensão, dor de cabeça e bruxismo. Aquele ranger dos dentes. Eu trouxe um blend de chá, por exemplo, que tem o maracujá, chá maravilha da terra, minha filha, pode né? dizer. A cidreira, eu faço esse blend de chá. Eu já percebo que eu já estou um pouco mais desacelerada, né? E eu observo que o meu sono tem mais qualidade. Foi assim